Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de bioestatística aplicada à saúde. Eu tinha deixado para vocês um exercício para que a gente pudesse resolver agora, então vamos lá. Uma variável é a característica de interesse que é medida em cada elemento da amostra ou população, podendo ter resultados numéricos ou não. E de acordo com o tema, analise os itens e assinale a alternativa correta. As variáveis que estão aqui demonstradas. Todas elas são quantitativas e lembre-se que elas podem ser divididas em discreta e contínua. Qual é a grande diferença? Que discreta sempre é um número inteiro. Contínua, ela pode ter vírgula. Então, vamos lá. Idade de uma pessoa. Essa variável confunde muitas pessoas. Idade, ela é um valor que pode ser expresso também com vírgula, por causa dos meses. Então, eu posso ter, por exemplo, uma pessoa com 30,5 anos. 40,7 anos. Então, a possibilidade de ter vírgula faz dela uma variável contínua, ou seja, quantitativa contínua. A mesma coisa acontece com a pressão arterial. A pressão arterial, comumente nós falamos ah, 12 por 8, 11 por 7, 14 por 9 para facilitar o entendimento das pessoas. Entretanto, quando nós falamos de medicina, a pressão arterial, ela é medida em milímetros por mercúrio e pode assumir vírgula. Então essa variável também é considerada como contínua. Nota de um aluno na prova, ela pode também ter vírgula. Na é verdade, 7,7, 9,2, 8,5. Então a possibilidade de ter vírgula também faz dessa variável uma contínua. Dessa forma, as três, um, dois e três, são contínuas. A alternativa correta nesse exercício é a letra E. Contínua, contínua e contínua. Muito bem. Seguindo mais à frente, vamos falar sobre medidas de posição. As três medidas de posição que nós vamos estudar é moda, média e mediana. E eu já vou colocar aqui um conjunto de números para nós exemplificar cada... Medida de posição. Então vamos lá, o que é moda? Moda nada mais é do que está na moda, é o que está na moda. Moda é o número que mais aparece na distribuição de um conjunto de dados. Nesse exemplo aqui, vocês percebam que temos cinco números: número um, número um, número 2, número 5 e número 6. Qual o número que mais aparece? Qual é o número que está na moda aqui nesse exemplo? É o número um. Então. Moda é sempre o valor que mais aparece em uma distribuição de dados. A média aritmética nada mais é do que a soma de todos os elementos de um conjunto dividido pela quantidade de números que aparece. Ora, veja aqui: um, dois, três, quatro, cinco. Nós temos cinco números nessa distribuição. A soma desses cinco números 1 mais 1 mais 2 mais 5 mais 6 é igual a 15. Quanto é 15 dividido por 5? Ou seja, a soma de todos os números do conjunto dividido pela quantidade é igual a 3. Então, nesse caso, a média é 3. A mediana, por sua vez, significa o um número que aparece na distribuição. Em seu ponto central, quando o número for ímpar. Nesse caso aqui, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, na verdade, 5 números. 5 é um número ímpar. Quando a distribuição for ímpar, a mediana vai ser exatamente o ponto central da distribuição, que nesse caso é o número 2. Perceba que o número 2 fica bem no meio. Eu tenho dois números para cima e dois números para baixo um, a mediana divide 50% dos valores para cima 50% dos valores para baixo. Quando o número for par, eu somo os dois valores centrais e divido por 2. Então nesse caso a moda é 1, um, a média é 3 e a mediana é 2. Vamos ver então um exemplo um pouquinho mais complexo, pouca coisa mais complexa. vamos lá. Em uma lista de sete alunos atendidos por um profissional, na academia ou numa clínica, observou-se a seguinte distribuição de peso corporal: 69 quilos, 99 quilos, 67 quilos, 68 quilos, 80 quilos, 76 quilos e 80 quilogramas. E eu quero agora saber a média, a moda e a mediana desses dados apresentados. Qual é a primeira coisa que deve ser feita quando tem uma distribuição como essa? Organizar em ordem, tá? Em ordem. Tanto faz crescente ou decrescente. Eu optei pelo crescente. Peguei o menor número, coloquei lá em cima e o maior número, coloquei lá embaixo. Tá certo? Então, essa é a primeira coisa. A segunda, verificar quantos números possui nessa distribuição. Já para ajudar na mediana. Quantos números tem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6? 7. Como é que eu calculo a média, então? Eu somo todos esses valores e divido por 7, que dá 539, ou seja, 67 mais 68, mais 69, mais 76, mais 80, mais 80, mais 99. Tudo isso dá 539, que dividido pelo número de. Elementos do conjunto, que é 7, então nós temos 77 quilogramas. A média de quilogramas dessas pessoas, nesse exemplo hipotético, é 77. Vamos falar então sobre a mediana. A mediana não é o valor central quando o número é ímpar? Por que, que eu falei que é importante saber a quantidade de elementos? Porque, como é ímpar, vai ser sempre o valor central. Lá. O valor central, ou seja, que divide. 50% para cima, 50% para baixo é o 76. Então percebam que aqui eu tenho 1, 2, 3 números para cima e 1, 2, 3 números para baixo. 76 quilogramas é a mediana nesse exemplo. E a moda? Moda não é o que está na moda? Moda não é o número que mais aparece na distribuição? Qual é o número? 80. Então a moda nesse exemplo é 80 kg. Percebam a diferença entre os números. Apesar de nós temos aí discrepância dos 67 para o 99, esses valores nos ajudam a ter uma ideia de como existe uma distribuição de dados. Para isso servem as medidas de posição. Eu separei um exercício aqui para vocês. Para resolver na próxima aula. Então vamos lá. No mês de junho foram registrados as seguintes temperaturas na cidade de Florianópolis, registrando-se um dia sim e dois dias não. Então olha lá: 1 º de junho, 7 graus, 4 de junho, 9 graus, 7 de junho, 8 graus, 10 de junho, 11 graus, 13 de junho, 12, 16, 11 graus, e assim por diante. Apesar de ser um exemplo fictício, mas isso, de fato existe para saber como que uma determinada cidade se comporta em sua temperatura, Qual é a média de temperatura em um mês de inverno? Qual é a média de temperatura no mês de verão? Qual a temperatura que mais foi registrada, que nada mais é que a moda em um mês específico? Então olha só, eu já deixei para vocês ali a moda. A moda é 11 graus. Porque 11 graus aparece aqui nesse exemplo no dia 10 de junho e aparece aqui no dia 16 de junho. Então, 11 graus é o valor que mais apareceu nesse exemplo. Portanto, a moda é 11. Agora eu quero que vocês resolvam a média da temperatura do mês de junho e a mediana. Lembre-se que, para resolver esse exercício, é interessante organizar os dados. Seja em ordem crescente ou decrescente, e também saber o número de elementos que tem. Ou seja, nesse caso, são os números de dias. Quantos dias nós temos aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então é um número par. Tá okay? Na próxima aula, eu vou começar resolvendo a média e a mediana desse exemplo e ainda contemplando a finalização das medidas de posição. Para nós começarmos a falar sobre medidas de dispersão, tá certo? Que são utilizadas para grau de variabilidade de dispersão de valores em torno da média. E a média, que é uma medida de posição. Tá ok? Dúvidas? Tragam para as aulas. Eu agradeço a atenção de todos, um abraço e até a próxima aula.